O programa Universidade Viva de hoje vai falar sobre o novo Código Florestal e as cidades. E se você quiser sugerir temas para o nosso programa, nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. Este programa está recebendo aqui nos estúdios do Dr. Manuelito Eduardo Campos, da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza, para debater este assunto, com muito prazer. O Dr. José Salles, ele é graduado em Arquitetura e Urbanismo, doutor em Planejamento Urbano Regional e Engenharia do Território e professor da UFC. O outro convidado é o engenheiro Leonardo Ferreira, ele é agrônomo da Superintendência Estadual do Meio Ambiente, SEMASSE. Eu vou pedir um pequeno intervalo e se você quiser sugerir temas para o nosso programa, o nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. Para os especialistas, o novo Código Florestal trará grande impacto nas cidades. O novo Código Florestal tem causado polêmica quanto às regras para a preservação das florestas brasileiras, entretanto, um ponto que ainda não tem sido consistentemente debatido é o efeito que a legislação terá sobre as áreas urbanas. Estamos falando de um Código Florestal que traz discussão com ruralistas versus ambientalistas, mas o grande impacto acontecerá na área urbana. O novo Código Florestal, a Lei 12.651, de 25 de maio de 2012, e a medida provisória 571, de 25 de maio de 2012, que altera e insere questões do ambiente urbano no mesmo conjunto de regras para determinações do meio rural, o que tende a gerar descompassos. Um exemplo desse deslocamento está nas regras para as áreas de preservação permanente, as APPs, de curso de água, porções de terras às margens dos cursos de água natural que devem ser conservadas com o objetivo de preservar os recursos hídricos, a paisagem, a estabilidade geográfica e a biodiversidade. De acordo com o novo código da zona rural, as áreas que estiverem ocupadas dentro do limite desse tipo de APP podem ser compensadas através de regras já previstas na regulamentação. O mesmo não acontece com a área urbana. A lei deveria traçar normas gerais, mas não chegar ao ponto de delimitar restrições grandes, como no caso das APPs. O Estatuto da Cidade diz claramente que quem define as regras que se aplicam nas cidades é o município, e é nessa instância que se faz o plano diretor, a lei do uso do solo. O Código Florestal deveria estar harmonizado com isso? É a minha primeira pergunta. Eu vou começar aqui com o Dr. José Salles. Bom, essa circunstância ela é muito peculiar, né? Porque os planos diretores, em geral, estão muito preocupados com o uso e ocupação do solo. E a preservação de recursos naturais sempre fica em segundo plano, né? Embora todas as cidades ou todos os contextos urbanos estejam ligados à água, porque raramente existe um contexto urbano que não seja ligado à água. E ele sendo ligado à água, ele tem áreas de preservação lindeiras aos sistemas hídricos, né? E essas áreas essas situações lindeiras aos sistemas hídricos, lindeiras é que fica do lado, próximas, etc. e tal, elas deveriam ser preservadas. Elas deveriam ser áreas de recuperação de vegetação ciliar, deveriam ser corredores verdes, que nos trariam com a maior qualidade de vida. A gente tem, aqui na nossa cidade de Fortaleza, dois exemplos que são díspares. Um é o corredor do Rio Cocó, que se transformou no Parque do Cocó. Ele é uma área de aproximadamente 1.152 hectares e que está medianamente preservado, com situações de mangue. Outro é o corredor do Rio Maranguapinho, onde não existe preservação. Por quê? Porque a cidade se apropriou de toda aquela situação que originalmente deveria estar presente a vegetação ciliar. E como que a gente compatibiliza essas situações?
Se vê hoje que a preservação é fundamental, não só para equilíbrio natural, mas como qualidade de vida. Então, esse grande debate é que permeia as situações urbanas da cidade brasileira. Tem cidades que já avançaram. Por quê? Porque elas adotaram a obrigatoriedade de preservação das situações dos corredores hídricos ou os corredores hídricos ambientais. No nosso caso aqui, nós poderíamos avançar e transformar isso numa norma estadual. Por exemplo, notadamente para as cidades onde a gente tem, passando por ela, grandes rios ou rios medianos. Perfeito. Doutor Leonardo Ferreira. Boa tarde. Né? Então, em relação a essa questão, né, ela é um pouco complexa, né? Tendo em vista vamos dizer assim, as diferenças, né, que exigem, né, considerando, né, que a gente vive num país grande, né, e que cada cidade tem a sua peculiaridade. Né? Bom, pelo menos tem alguma coisa que, se nós compararmos, né, a lei anterior, face à que está vigorando agora, né, e de certa forma já atenuaria um pouco a questão, né, tendo em vista os aspectos relativos, né, principalmente a questão da cobertura vegetal, né, que aí, como o professor colocou tão bem, né, está muito associada à questão também da manutenção dos recursos hídricos, né, e isso é fundamentalmente importante, tendo em vista que a população ela faz o uso da água, né, tem que ter água para consumo. E a questão da cobertura vegetal é fundamentalmente importante na manutenção desse potencial hídrico, né? Seja tanto na cidade como na área rural. E, como eu digo, como é uma situação que ela é muito peculiar de cada cidade, né? Então os tratamentos são diferenciados. Né? Quando eu disse que, comparado com o código anterior, o novo código, né, pelo menos ele veio, né, salvaguardar uma situação que era a questão das reservas legais. E aí existia um grande problema, que no momento em que a prefeitura decretava, né, uma área de expansão urbana, tudo quanto era imóvel rural, que tinha aqueles 20% que a legislação estabelece, né, como área verde, com cobertura vegetal, desapareceria. Né? E no novo código não, pelo menos isso está salvaguardado. Né? Porque no momento em que a prefeitura decretar, o órgão público municipal decretar as áreas rurais, né, incluí-la no plano de expansão urbana, essas áreas elas não vão desaparecer. Né? Então elas vão ser incorporadas como a área verde institucional do parcelamento do uso do solo. Nesse caso, então, pelo menos isso aí está guardado. Né? Agora, uma preocupação maior que teria que ser era com a questão da vegetação, como ele falou, né, lindeira, né, em relação aos recursos hídricos. E como eu falei, como eu disse, é um caso muito peculiar de cada cidade, né, isso teria que ser tratado, não sei se seria o caso de ter que ter se ouvido os representantes desses órgãos, né, para que fosse estabelecido, como foi feito também, e a preocupação que se teve quando foi se estabelecer as normas para o novo código, né, dessa consulta pública que houve, né, e aí onde eu vejo que quem coordenou isso aí pecou porque não deu o devido direcionamento que teria que ter que se dado para, vamos dizer assim, essa fração, né, do território, né, correspondente às áreas urbanas. Doutor José Salles, assim como leigo, eu fico imaginando, porque quando o legislador vai fazer um código desse que diz assim, a regra é essa, eu tenho que ter aqui, na beira do rio, 5 metros ou 10 metros, eu tenho que deixar isso. Quando ele diz isso, num país igual ao Brasil, né, que cada cidade é uma cidade, cada lugar é um lugar, e para cumprir a lei, nós vamos derrubar as casas que estão dentro dessas áreas que não poderia ter casa de jeito nenhum? Teoricamente, sim. Agora, isso é muito complicado, porque quem vai habitar na cidade essas áreas inadequadas ou insalubres, ou onde não se pode edificar, em geral, a população de baixa renda. Já não podia, né? Já não podia. Mas por quê? Por que ela vai habitar ali? Porque é a área que é onde ela tem a oportunidade de se localizar.
porque é uma área que não tem valor comercial. Então, essa circunstância, por si só, já complica. Por exemplo, se a gente comparar o caso do cocó com o maranguapim, isso é muito complicado. Porque, por exemplo, por que o maranguapinho está mais deteriorado a sua situação? Por quê? Porque ele fica na faixa onde a população que reside em volta tem um menor poder aquisitivo. Ela seria de uma classe C, D e até E. E por que o cocó é melhor preservado? Porque ele fica numa vertente da cidade onde o poder aquisitivo da população, e notadamente a educação da população, é diferenciada. Porque a preservação, ela não pode ser regulada só pela lei. Ela tem que ser regulada pela consciência social, pela educação, por educar a criança desde pequenininho, que aquilo incide na qualidade de vida. Né? Por quê? Porque grande parte dos nossos sistemas hídricos, eles desapareceram. Por exemplo, você tem rios aqui que não são mais rios. Você pegar o antigo rio Aguanhambi, ele não é mais rio. Ele é um canal de drenagem. Você pegar o histórico rio Pajeú, em parte ele é um esgoto a céu aberto que passa pelo centro da cidade, indo na direção da aldeota. Então, toda essa circunstância hídrica, ela foi transformada ou foi destruída. Por exemplo, se a gente pegar o Pajeú foi responsável pelo aparecimento da cidade de Fortaleza. Sem o Pajeú, Fortaleza não existiria. Por quê? Porque tentaram implantar a cidade nas margens do Ceará, não deu certo. Por quê? Porque não tinha água potável. A água potável estava longe, tentaram 2 vezes. Só quando os holandeses vieram para cá, e por volta de 1649, é que eles descobriram um sítio à beira-mar, uma localização à beira-mar, onde tinha água potável. Então, a água e a vegetação, elas são responsáveis, historicamente, pelo florescimento das cidades. Então, a cidade, em contrapartida, deveria preservar essa circunstância, que é histórica. E como isso não acontece, agora, com o novo Código Florestal, é um bom momento de se voltar a discutir isso daí. E, pois é, queria colocar aqui, doutor Leonardo, para saber se nós vamos ter oportunidade de recuperar essas áreas. Eu estou pensando, por exemplo, no Riacho Maceió, que sempre tem uma polêmica ali, em uma área naquele ali, há possibilidade, se você conseguisse recuperar e ela voltar a ser uma bela paisagem, não um monte de lixo? É um processo tanto quanto, vamos dizer assim, que requer um desafio grande, né? Voltando à questão, né, dessa população que reside nessas áreas, né? Então, a nova lei ela inclusive trouxe um novo capítulo hoje que fala das áreas consolidadas, né? Então, são aquelas áreas que já vêm sendo exercida alguma atividade ou até mesmo que existem populações residentes ali, né? E aí essa questão recai sobre a regularização fundiária dessas áreas, né? E está previsto no novo código isso aí, tá? A regularização, né? Principalmente para o que ele chama de população de baixa renda, né? Então, se há previsão dessa regularização dessas populações que residem no entorno dessas áreas de uso restrito, né, como a lei estabelece, e se o uso é restrito, por que elas estão sendo ocupadas, né? E aí, como eu digo, é um desafio, porque se a lei diz que pode ser, a regularização fundiária pode ser implementada nessas áreas, para você estabelecer uma política, né, de recuperação nisso aí, você vai gerar um conflito muito grande, né? Mas, assim, dependendo do tratamento que é se dado, do planejamento que é feito, né, na área urbana, como eu falei assim, é um pouco trabalhoso isso aí, né? Mas eu acredito que, em virtude das circunstâncias, né, que reinante na área lá, um bom trabalho que venha a ser feito, lógico que isso vai ser a longo prazo, né? Poderá trazer um resultado não imediato, né? Mas um pouco demorado. Agora, não é impossível de se recuperar, né? Há possibilidades. Ok, eu vou pedir aqui um pequeno intervalo no programa Universidade Viva, que hoje está discutindo o novo Código Florestal e se ele trará grande impacto nas cidades. Se você quiser sugerir temas para o nosso programa, o nosso e-mail
fgftv@fgf.edu.br. O programa é gravado sempre aqui nos estúdios do Dr. Manuelito Eduardo Campos, da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza, para a Rede Pública de Televisão Cearense. O programa Universidade Viva está de volta. Hoje nós estamos falando sobre o Código Florestal e a cidade. Queria colocar aqui o doutor José Salles na conversa. Doutor, segundo o texto do novo Código, as chamadas áreas de preservação permanentes, APPs, para recomposição deverão ser definidas pelos órgãos ambientais que compõem o Sistema Nacional do Meio Ambiente, conforme as características de cada região. É isso e por quê? Porque a gente é um país de dimensões continentais. E a realidade geográfica existente no país é muito diversa. Por exemplo, se o senhor pega um rio amazônico, ele é totalmente diferente de um rio intermitente como o nosso Jaguaribe. As faixas são menores, a área de sedimento onde pode ter recuperação de vegetação é menor, é totalmente diferente. E o sistema climático também é diferente. Então, por a gente ter essa diversidade físico-geográfica, cabe a cada região ou cada situação determinar o que lhe é mais conveniente. Agora, isso deveria ser uma palavra de ordem nacional, porque há cidades onde já existem situações até mais avançadas, muito mais avançadas, que é recomendado no Código Florestal. João Pessoa, aqui do nosso lado, ele tem áreas verdes públicas acima da recomendação da Organização Mundial de Saúde, que é 12 metros quadrados por habitante. E em Recife, aquela situação de Recife? Em Recife também aquela situação está em processo de recuperação. Por quê? Porque algumas situações estão sendo restauradas, removidas, porque já chegou a um limite lá. Certo. Queria colocar, doutor Leonardo, como a gente poderia resolver esse mesmo tipo de problema? A quem se a gente pode recorrer? Como é que a gente pode vislumbrar? E que tipo de solução o senhor vê para esses locais mais degradados aqui do estado do Ceará, aqui de Fortaleza, principalmente? Bom, aí teria que ter um entendimento, né? Eu acho que entre os órgãos de meio ambiente, né? Da esfera federal, estadual e municipal, né? Com a sociedade civil, tá? E as entidades, né? Que estão enganjadas nesse movimento. E a estratégia, né, que poderia ser usada para isso aí, bom, aí partiria principalmente, como o professor enfatizou bem aqui, né, a questão, eu acho que a primordial é a questão da educação, primeiramente, né? E segundo, com um trabalho de educação bem feito, né, que aí você vai despertar, né, a questão da conscientização da população, que eu acho que vai muito isso aí. E a partir daí, né, assumir o compromisso realmente da gente ter que fazer um trabalho realmente efetivo, né, de consolidação, né, nessas áreas e de recuperação, reflorestamento, né, visando exatamente a recuperação das margens, pelo menos dentro da faixa do que a lei estabelece. E mais, o senhor acha que essa educação, que tipo de educação é essa? É a educação escolar, é a educação das pessoas mesmo? E se existe essa diferença, como é que a gente vai incutir na cabeça da nova geração de que ele deve preservar? Todo mundo tem essa consciência, mas a gente consegue mesmo, efetivamente, né, fazer com que essas pessoas se conscientizem e participem e para tentar consertar esse mal que nós mesmos fizemos a cidade? Eu acredito que sim, né? No momento que você toma consciência daquilo ali, né? Você degrada menos, né? Você desmata menos. A gente sabe que a questão do poderio econômico, né? Realmente tem uma influência muito grande sobre isso aí. Quando a gente vai para o lado empresarial, aí só se vê realmente a questão o fator econômico,
né? E isso aí realmente a gente sabe que contribui muito, né? Mas existem determinadas situações, né, que realmente a gente tem que buscar, né? Tem que definir realmente, tem que dar soluções e até mesmo, se for o caso, a gente tem que entrar com ações, né, de cunho e até que vai além da questão administrativa em si, né? Buscar talvez assim, se ser mais incisivo em relação aos órgãos, principalmente de meio ambiente, né? Em termos de fiscalização, né? De controle, exigir desses empreendimentos, né? Que pelo menos estabeleçam ações que venham pelo menos mitigar os efeitos, né? Das ações que são, vamos dizer assim, incorporadas, né? Com a implantação de determinadas empresas ou empreendimentos ou atividades, né? Que venham realmente a causar a degradação nessas áreas. Doutor José Salo, o senhor acredita que a população de Fortaleza realmente conhece o Rio Cocó? Uma parte conhece. E usa e preserva e... Embora o conhecimento pudesse ser muito maior. Tá? O conhecimento pudesse ser muito maior. Se houvesse uma prática diária de divulgar que aquilo é um bem, pois é, mas um bem social. O que é que falta? A coisa mais linda do mundo. O que é que falta? Mídia. É evidente que falta mídia. Você tem mídia para tudo. Você tem mídia para dizer que a beira-mar ela é o elemento de maior prioridade para a cidade de Fortaleza. Você tem mídia para tudo. Por que você não pode ter uma mídia contínua para a preservação ambiental? Por que tem determinadas situações que tem? Por que tem países que adotam essa mídia? Por que nós não podemos ter essa mídia? O problema é que essa conta ela não caiu na cabeça do gestor. É um problema de aritmética. Isso. Por exemplo, é um problema comezinho de aritmética. É muito mais barato recuperar do que restaurar. Vamos ver o caso do Rio Maranguapim. É quase 900 milhões para você recuperar uma parte do Rio Maranguapim. Quase 900 milhões de reais, quase 1 bi de reais. Se essa circunstância viesse sendo preservada, primeiro, a população já teria incutido em si própria que aquilo é necessário. E é necessário qualidade de vida, qualidade climática. A gente precisa aqui de qualidade climática, porque a gente está no semiárido, na faixa tropical. Então, essa circunstância, quem vai mudar isso daí é a educação e a mídia da educação. E o poder público não tem papel nisso aí, não? Olha, eu sou um pouco reticente ao papel do poder público. Por quê? Porque eu acho que o maior predador é o poder público. E lhe digo por quê. Porque o poder público fecha os olhos para algumas circunstâncias. E quando a circunstância já está consolidada, ele autoriza. Ele autoriza, ele estende a avenida, ele estende a infraestrutura urbana, ele faz a drenagem mal feita. Quando a população de baixa renda invade o recurso hídrico, ele faz de conta que não tem nada a ver com isso. Por exemplo, tem um córrego na frente do aeroporto que alimenta uma lagoa que tem dentro do aeroporto que foi invadido em 2 meses. O poder público municipal não tomou uma atitude. Isso até eu iria perguntar ao superintendente da semana, né? O secretário da semana. Não tomou uma única atitude. E o invasor que está ocupando a margem daquele código, ele está ocupando de uma forma diferenciada. Porque já tem casas lá de alvenaria e casas de 2 pavimentos e casas que já se transformaram em pontos comerciais. Então, que demanda social é essa? É o mentirismo que está levando a essa circunstância. Não, é o necessitado que está ocupando. Como é que o necessitado faz uma casa de alvenaria em 2 meses, transforma essa casa num duplex e transforma num ponto comercial? E invade aquela área nas barbas da administração. Então, a gente tem predadores de várias ordens. Poder público é autorizativo ou inoperante. O especulador imobiliário, ele
tenta descumprir o regramento, mas talvez não seja o maior descumpridor. E a população de baixa renda alega que ela tem prioridades em invadir qualquer área. Então a gente está numa questão, numa ausência de ordem urbana. A gente precisaria primar pela ordem urbana, que a ordem urbana nos daria maior qualidade de imposição desse regramento. Ao mesmo tempo, nós deveríamos ter uma mídia continuada. É uma mídia que nem você usa para sistema de saúde. Perfeito. Queria colocar aqui, Leonardo, na conversa, para a gente repercutir mais esse tema, porque há 13 anos nós estamos aqui, e eu moro ali na Maestro Lisboa, e todo dia eu passo para cá. Quando cheguei ali perto do Castelão, eu presenciei o começo, né, daquelas pessoas invadindo aqueles terrenos ali ao lado do Castelão, fazendo primeiro uns casebres, como o professor próprio disse, e depois transformaram casebres em 2 andares, e depois começaram a fazer armazéns. Rapaz, e ninguém disse nada, e ninguém fez nada, e ninguém faz nada, e está por isso mesmo. Aí a Coelce vai e liga a energia, aí a Cagesse vai e liga a água, e aí como é que se resolve um problema desse? Isso é apenas um exemplo aqui, né? Não, essa situação, inclusive hoje até para o órgão estadual fica até complicado, né? Não sei se vocês têm conhecimento da lei complementar, né, que exige hoje. Isso veio o quê? Travar os órgãos. Eu até digo que a lei complementar ela foi colocada de forma intencional, né? Porque, por exemplo, como é de uma área, né, dentro do município de Fortaleza, aí a lei diz que a competência é do município. O máximo que o órgão ambiental pode fazer é chegar e, a partir de uma comunicação do órgão municipal, né, ele se julgando, né, inoperante, né, o órgão poderá fazer intervenção. Se isso não acontecer, só ele é quem tem a competência para fazer isso. Aí é por isso que... Da mesma forma, o IBAMA só poderá fazer, né, nesse caso, dentro de uma área, né, de domínio, né, da União. Caso contrário, né, ele tem que esperar o quê? O comunicado, né, do órgão que é responsável pela gerência daquele território, que é a comunicação expressa, né, fazendo a denúncia e dizendo que ele haja de forma subsidiária. Aí, entende, eu posso fazer uma metáfora, uma comparação com o ato médico, né? O corpo humano não é um departamento, né? Não é um departamento, mas se eu estou com um problema aqui na unha, rapaz, tu vai procurar um especialista nisso aí, porque eu só entendo da unha da mão esquerda, do dedo, não sei o quê. Quer dizer, que eu não posso, que não pode haver essa combinação, essa conversa entre os especialistas, entre os órgãos federal, municipal e estadual, para o bem da humanidade, para o nosso bem e para o próprio bem do homem. Não pode, isso não pode. Está errado isso? Infelizmente, a lei, ela estabelece, né, ela faz essa divisão, né, e estabelece esse limite de restrição. E aí a gente não pode, porque qualquer ação que a gente venha fazer, né, de repente, pode ser julgada, né, de forma ilegal, né, e tornar-se sem efeito jurídico. Ok, eu vou pedir aqui mais um intervalo no programa Universidade Viva, que hoje nós estamos discutindo o novo Código Florestal e a cidade. Se você quiser sugerir temas para o nosso programa, o nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. O programa Universidade Viva está de volta. Hoje nós estamos falando sobre o novo Código Florestal e as cidades. Queria colocar novamente aqui o doutor José Salles na conversa. E para lembrar de que forma o Código Florestal, tal como ele está, ele poderia trazer benefício, né, para os setores de agronegócio e como a sociedade vê isso como um todo. Bom, parte da sociedade acha que o código é benevolente, né? Porque ele diminuiu em algumas áreas a proteção da margem ciliar dos rios. Mas no cômputo geral, o código é benéfico, porque ele criou um regramento mais rígido para a nação inteira. Você
Você não pode ter uma infringência. Antes você tinha a liberdade de ter infringências regionais. Hoje você não pode mais ter essa infringência. Você tem que proteger a margem dos rios, você tem que proteger as cumeadas, né? As cumeadas. Você tem que proteger o topo das situações já vegetadas. Então aquilo criou um regramento nacional. É muito bom isso. E se esse regramento nacional for aplicado à questão das áreas urbanas, das APPs urbanas, isso seria muito benéfico. Embora do meu ponto de vista, eu julgue que essa é uma pequena falha no código. Ele deveria ter aberto um capítulo específico para os contextos urbanos, ou para as florestas urbanas. Por exemplo, aqui o Cocó é uma floresta urbana. Saiu aí ontem, no jornal O Povo, Isso. é uma extensa pesquisa jornalística feita pelo jornalista Dimitri Túlio. Isso. Ficou 3 anos e Levou meio 3 anos pesquisando. dentro do Cocó. 3 anos e meio, 1000 dias ele ficou pesquisando dentro do Cocó. E uma diversidade extraordinária. Mostrando os 70 animais, os 70 tipos de pássaro que tem, Isso. os berçários de aves, o tipo de vegetação que existe, que é de uma riqueza impressionante. E essa riqueza, ela é nossa, é do cidadão, é do habitante de Fortaleza. Ela tem que ser preservada. Mesmo que a gente não utilize o Cocó no dia a dia. Porque ele é o canal de entrada dos ventos alísios que dá essa qualidade de clima à nossa cidade. É verdade. Eu queria colocar aqui o Leonardo, Leonardo, e os pequenos agricultores, como é que o código... Porque quando eu vejo o pequeno agricultor, o pequeno agricultor vai lá plantar na beira da lagoa, né? Ele vai plantar na beira do rio, né? Ele vai pequeno agricultor de sobrevivência, aqui no estado do Ceará. A gente tem até uma certa dificuldade aqui dessa pessoa sobreviver, porque as pessoas estão vindo para a cidade, né? O código, de uma certa forma, prejudicou esses pequenos agricultores, que eles não podem mais utilizar essa beira do rio para plantar batata, por exemplo? Pelo contrário, né? Eu acho que o novo código, né? Ele só veio a beneficiar o pequeno agricultor. Tanto é que tem um capítulo, né, exclusivo sobre agricultura familiar, né? Além de permitir o uso, né, de um modo assim, dentro da propriedade, né, fora das áreas de uso restrito, né, também estimulando, né, de certa forma, beneficamente, o uso das APPs, né? Inclusive reforçando a manutenção daqueles casos, né, que já são, vamos dizer assim, que já vêm sendo exaustivamente trabalhados naquelas áreas, né? Dando também a oportunidade, né, de haver uma recuperação daquelas áreas, né, considerando os diferentes níveis em função do módulo fiscal e em função também do tipo de área que está sendo ocupada, né? E você acha, então, que mais a agricultura de sobrevivência, eu queria que você explicasse mais ou menos assim, como é que esses pequenos agricultores se sentiriam, eles estariam mais agraciados pela lei, se eles não podem mais usar aquela área que eles sempre usavam, ou eles podem? Pode. Agora, só eles podem. Por que eles podem fazer isso? Porque geralmente são atividades que requerem uma área menor, né? Elas não são áreas extensivas, né? Geralmente, de um modo geral, em termos médios, a área da pequena agricultura é 3 hectares, né? Para plantar milho, feijão, mandioca e tal. Então não é uma área que tem um grande impacto, né? E como eu digo, já são áreas que vêm sendo trabalhadas já há muito tempo, né? Inclusive aí entre o capítulo da questão das áreas consolidadas, né? E desde que comprovadamente, Pronto, né? O que é uma área, para a gente entender, o telespectador, o que é uma área consolidada? Consolidada porque ele já vem sendo trabalhado há vários anos ali, né? Dentro das faixas dos 30 metros, né? Da encosta, por exemplo, da encosta com 45 graus, no topo de morro. Então, quer dizer, é uma área que, vamos dizer assim, já está, vamos dizer assim, instituída, né? Do ponto de vista da agricultura, certo? Então, não precisaria ter que
haver mais a supressão da vegetação, né? Já existe um limite, né, definido nisso aí, né, onde ele trabalha, sem precisar ter que ampliar essa área. Eu queria colocar aqui o doutor José Salles na conversa, e para lembrar para ele, como o senhor sabe, eu sou lá de Capuí, e lá eu lembro que quando eu era criança, a gente, na época do inverno, tinha uma várzea lá que chovia, né, aí a gente ficava com água pela canela, né, mas quando é no outro dia a água ia embora, isso ficava, você poderia caminhar, que não tinha estrada nem nada. Mas hoje, e certo, quando dá uma chuva, né, passa 6 meses aquela água, porque as salinas foram crescendo, a impressão que eu tenho é que as salinas de Capuí e os projetos que fizeram lá para criar camarão, eles se juntaram todos e estavam formando um lago de água salgada, é isso? E isso é legal? É exatamente isso que está acontecendo. Porque na hora que ele salinifica o solo, ele cria uma crosta, assim, tipo um tanque que impede a água de penetrar no solo. E a salina, ela é uma prática de 2.000 anos atrás. A salina de Capuí deve ser a salina mais antiga em operação que tem no mundo, né? Acho que só no norte da África tem aquela ausência de tecnologia lá. Porque o sal é necessário, só que a extração do sal não precisa ser feita daquela forma tão predatória. E aquilo lá é um problema de saúde pública, aquilo. Por quê? Porque aquilo vai afetar a qualidade de vida da população. E todo aquele contexto, todo aquele cordão de salinas e criatórios de camarão, ele está criando um território inóspito. Né? Ele está criando um território inóspito. Inóspito para a vida humana, para a agricultura, para os pássaros, para as espécies, para os preais. Não existe mais isso. De fauna e flora. E isso é um desserviço, né? Porque não que você seja contra a atividade econômica, mas a atividade econômica daquela forma, ela não é a necessidade humana. Se a gente comparar com o malefício ou o benefício que um pequeno agricultor faz, o pequeno agricultor ele não preda com o objetivo de predar. E a interferência que ele tem no sistema natural é pequena. Ele é não informado, mas ele não pretende destruir aquilo ali. Enquanto um salineiro, o compromisso dele é com lucro excessivo. Da forma mais barata. Pronto. Aí eu estou imaginando, por exemplo, ali tem uma faixa de coqueiros muito grande, que os coqueiros ficaram velhos, estão morrendo, e a turma, por exemplo, tem uma salina, não é salina não, de camarão, um tanque de camarão, que o cara derrubou. O cara derrubou os coqueiros e foi fazendo aquilo ali, invadindo cada vez mais essa água, né? Ela não vai prejudicar, você não tem mais, você não... E o código não faz nada, ninguém faz nada, não tem lei, ninguém pode reclamar de ninguém, só do bispo. Ali por ser uma área de mangue, né? Eram antigas áreas de mangue, elas deveriam ser protegidas como tais. Porque são ecossistemas que não podem ser alterados. Aquilo ali é um problema de ação pública misturada com cidadania que tem que surgir dali, né? Mas do povo de lá mesmo, os órgãos ambientais, estaduais, ambientais, ninguém faz nada. Do IBAMA, tem que fazer. E por que não fazem? Uma questão de acomodação, talvez. Por exemplo, vamos pegar um outro tema. Por exemplo, a pesca predatória da lagosta, ela extinguiu totalmente aqui no a produção ela diminuiu quase a extinção a produção da lagosta no estado do Ceará. É verdade. Só agora, depois que a produção está quase em extinção, que a gente já diminuiu a possibilidade de reprodução, é que as medidas compensatórias estão sendo tomadas, de aumento do tempo de reprodução, etc. E tal. Daqui a um tempo, se a gente vai ter aí, em vez de 4 meses para reprodução, vão ser necessários 8 meses. É verdade. E, doutor Leonardo, a gente, com o novo Código Florestal, nós vamos viver numa cidade melhor, num mundo melhor, quando? Aqui no Brasil e aqui no Ceará. Vai ser um pouco demorado isso aí, né? O que é demorado? Eu vou viver ainda, a minha geração? Porque vai ser um processo lento, né? Até porque, como o professor enfatizou, o código não deu muita ênfase
né, a questão não priorizou, né, a questão das áreas urbanas, né? Então eu vejo assim, que ele se preocupou mais com a questão até da zona rural, até por conta da pressão, né, dos ambientalistas e ruralistas, né? Ruralistas. E não deu a devida atenção onde realmente a gente sabe que exige que o cidadão mora. Que o cidadão mora, que existe uma pressão, né, humana maior, né, onde a degradação é maior, né, onde a gente tem a qualidade de vida já está quase num ponto estanque, né, então deveria ter sido dado essa devida atenção. Né, e por isso que eu digo que esse processo vai ser um processo lento. Né, não sei se a gente vai conseguir chegar, né, a atingir assim, o nosso objetivo, né, mas eu acho assim que como diz, a esperança é a última que morre, né? E a gente tem que continuar, pelo menos vislumbrando que um dia isso vai melhorar. Doutor José Salles, os cientistas que gostam, né, de fazer pesquisas assim, ele disse que não, realmente, né, e vai haver, não vai ser agora em dezembro, 22 de dezembro, que o mundo se acabar, mas fazendo uns cálculos, o mundo vai se acabar daqui a 1 trilhão de anos. Então, por que é daqui a 1 trilhão de anos, ninguém deve se preocupar? O senhor acredita que esse código, então, chegou, mas para as cidades ele não serviu para absolutamente nada? Serviu. Eu até discordo um pouco do Leonardo aqui. Depende da cidade, depende da sociedade. Está entendendo? Depende da cidade, depende da sociedade. Eu vou citar aqui um caso. Há alguns anos aí eu presto consultoria à cidade de Teresina. Lá a faixa de proteção dos rios é entre 100 e 150 metros. É entre 3,5 vezes e 5 vezes o que é recomendado pelo Código Florestal para as áreas rurais. Lá no Rio Puti, que corta a cidade por 38 quilômetros, tem faixa lá que chega a 250 metros. Então isso depende da cidade. A cidade determinou que seja daquela maneira, que você tem que recuperar aquela situação ciliar, que aquilo é bom para o clima, para a qualidade de vida, ponto, ela determina. Tem cidades no Paraná que são muito, muito mais avançadas que o que é recomendado no atual Código Florestal. João Pessoa é uma cidade que tem uma legislação ambiental e roteiros de preservação muito superiores a qualquer cidade do Nordeste. Isso depende muito da cidade. E depende muito da história, da trajetória dessa cidade. O senhor acha que que os candidatos que pretendem ser gestores de uma cidade como essa, Fortaleza, estão a par deste assunto? Estão querendo conversar sobre este assunto? Tem algum projeto para isso? Eu não vi isso em nenhum debate. Eu vi uns 3 debates. Continua a história do promessismo e do mentirismo. O cara promete o que ele sabe que não vai cumprir. Às vezes não é nem da alçada dele, né? Não é nem da alçada dele. Não, eu vou fazer 3 IJF. Isso. Por que ele não mantém o IJF existente? Não, eu vou fazer mais não sei o quê. Vou fazer mais 14 terminais. Vai ver que o terminal não é nem mais necessário. Você tem que ter uma forma mais apurada de transporte de passageiro. O bilhete eletrônico, o transbordo é muito mais eficiente que o terminal. Eu vou fazer mais isso, mais aquilo. Essa situação de promessismo, eu vou salvar o mundo se eu for eleito, eu salvo o mundo. Não funciona mais, não sensibiliza. O que é que o senhor acha disso? O senhor está vendo também isso? Realmente, até agora, pelo pouco que eu tenho visto, né, a gente não vê nenhum comentário em relação a isso aí, não vê nem eu, pelo menos, particularmente, não vi nenhum candidato, né, se pronunciar em relação, né, ninguém fala de meio ambiente. Em falar em meio ambiente. Né? Eu acredito que em ocasiões anteriores até que se ouvia, né, falar nisso aí, porque foi na época de que se colocou a questão do efeito estufa, né, como ainda hoje é uma situação, né, que é global, né, claro. Mas depois que passou, né, toda esqueceu. O tema hoje é outro. Nem tem mais efeito de estufa hoje, né? O que está na moda hoje é essas caminhadas erráticas. A gente vê os candidatos andando para lá e para cá, fica barata tonta. Fulano de tal andou no Mercado Central. O outro foi andar lá na Feira da Aerolândia. Tá andando lá para quê? É uma beleza, né? O que está lá, ele deveria saber antes de começar a caminhar. É verdade, é verdade.
Olha, eu vou pedir mais um intervalo aqui no programa Universidade Viva, que hoje está falando sobre o novo Código Florestal e a cidade. Se você quiser sugerir temas para o nosso programa, nosso e-mail fgftv@fgf.edu.br. O programa Universidade Viva, infelizmente, está chegando ao fim. Hoje o nosso assunto foi o novo Código Florestal da cidade. Se você quiser sugerir temas para o nosso programa, nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. Eu agradeço muitíssimo a presença do José Salles e do Leonardo Ferreira, e cada um dos senhores tem 1 minuto para as suas considerações finais. Vou começar ali com o Dr. José Salles. Bom, eu agradeço muito o convite de ter vindo aqui. É muito agradável que o debate, né, porque é um debate livre, né? E é interessante que isso aqui é dentro de uma universidade, né? A função social desse agrupamento de faculdades aqui está sendo plenamente cumprida, né? Que é divulgar ideias. Essas ideias, elas podem gerar até, são procedimentos de educação ambiental. Perfeito. São mudanças de paradigmas, né? Eu agradeço muito, fiquei muito feliz de ter sido convidado a participar desse programa. Ok. Dr. Leonardo Ferreira. Não, eu também, né, eu realmente agradeço, né, o convite, né. Acho que esses momentos são importantes, né, que esse tipo de informação, como o professor falou, né, falta de mídia, então isso aí tem que ser levado, né, à população, esse conhecimento, né. Saber que eu acho que pouca gente não sabe nem que existia o código anterior, né, porque Claro. eu trabalho fazendo vistorias, né, nas propriedades, e aí quando eu falo de uma reserva legal, de um APP, a pessoa diz, eu não conheço, não sei o que é isso, e o código antigo era de 1965, Isso. quando eu tinha 3 anos de idade. E por incrível que pareça, eu passei por uma faculdade de agronomia, fiz conservação do solo e nunca ouvi falar, né, de área de preservação permanente. Vim aprender na vida prática, na vida profissional, trabalhando, né, e o código é de 1965. Então, se o antigo, né, ninguém conhecia, espera-se que o novo, né, com a mídia, né, com a informação televisionada, né, comunicada, falada, escrita, né, pelo menos as pessoas, né, tenham o interesse, né, de procurar conhecer para poder saber fazer os seus direitos, né, e tornar um cidadão mais responsável com o meio ambiente. Agradeço muitíssimo a presença de vocês, fazer só um comentário aqui com o Dr. José Salles, com você também, e porque eu não sei vocês dois, mas eu participo de colação de grau há muitos anos, né? Então a gente fica naquela fila apertando a mão, né, dos graduandos, mas antes a gente escuta ele dizer, eu prometo, né? Aí cada um, né? Aí você fez eu me lembrar, né? Que a gente, pelo menos 2 vezes por ano, a gente tem esse ritual nas instituições, né? E os candidatos devem, né, estar se lembrando, né, com essas promessas para repetir exaustivamente a história de prometer, né? Muitíssimo obrigado com a presença de vocês aqui no programa Universidade Viva, que volta na próxima semana com outro assunto de interesse da comunidade universitária e acadêmica, aqui pela FGF-TV, o seu canal universitário de Fortaleza. Este programa também tem um espaço no youtube.com/FGFES, onde você assiste este e outros programas gravados e produzidos aqui pela FGF-TV, o seu canal universitário de Fortaleza. Muitíssimo obrigado pela sua audiência.